Ô, Grêmio, a Zaya tá passando por situações. Cisarlol, Blackout LOL, Aquiles LOL, Bisnaga LOL, Escuridão LOL, Diamante do Ben 10 LOL, Paraca LOL, Besouro LOL, Espaço Nave LOL, Babu LOL, Murilo LOL, Capacete de Astronauta LOL, Padaria LOL, Cachimbo LOL, Papelão LOL, Tronco de Árvore LOL, Mega Man LOL, Cabeça Planetaria LOL, Mendigo LOL, Massa de Pão LOL.